Sem abertura, eu tô muito bolado, tá? É... Car... Meu Deus do céu! É... Eu deixei esse assunto, né, para falar agora porque é algo que, assim, cara, eu vi um... mais tarde, depois na... na na hora que eu acordei, né e tal, eu vi um pouco do da apresentação da Nintendo foi um dos melhores momentos, né, que eu tive interesse de ver. Meus amigos, quando eu fiquei sabendo que o Zelda e futuramente alguns jogos da Nintendo vão para 70 dólares. Rapaz, eu não sei onde botar minha cabeça. Eu sei que vai vir os nintendistas aqui revoltados comigo, mas isso é algo que eu já questiono há muito tempo aqui: por que, que os jogos da Nintendo têm o mesmo preço dos jogos tipo do PlayStation, da Sony, da Rockstar? Da Capcom, sendo que você vê que claramente o custo de produção daqueles jogos não é do mesmo nível. A Sony, Capcom, Rockstar gastam muito mais em seus jogos. Não, mas ela tem qualidade, cara. Desculpa se você usa esse argumento, mas olha só. Imagina essas desenvolvedores independentes que conseguem fazer um jogo incrível com, com, pouco, com pouco custo, com pouco orçamento. Sim, eu já joguei jogos incríveis. Acredito que você também já jogou jogos incríveis. Já pensou se fosse por essa lógica aí? Meu jogo é incrível, fantástico, olha a qualidade. Vou meter 70 dólares. Esse argumento para mim cola também de que ah, nós produzimos cartucho, cartucho é mais caro. Cara, isso não cola. Para mim, isso é algo que algumas empresas, e eu incluo a Nintendo nisso, eu critiquei a Square Enix sobre Fos do tipo se aproveitar de ter um nome no mercado. Porque a Nintendo é gigante no mercado de games. Então ela se aproveita de teu nome, se aproveita da nostalgia, né? se aproveita da nostalgia das pessoas, para poder colocar o preço que ela quer nos jogos. Eu já tive console da Nintendo como plataforma principal que foi o 64. E desde lá eu já via que o preço, a diferença dos preços quando você comprava os originais, tá? Porque eu não vou falar aqui de, de pirataria, porque o da Nintendo eu comprava o original do PlayStation era pirata. Mas você comparando os originais, tipo Resident Evil dela, na época, o 2 era muito mais caro do que a versão do, do PlayStation. Você pode argumentar que, por ser cartucho, a produção de cartucho naquela época era muito mais cara que a do CD. Eu posso até concordar. Só que hoje a produção do cartucho dela não deve ser tão cara como era antigamente. Sabe? Fora que a produção dos jogos da Sony, hoje, e de algumas outras empresas que eu já falei, que é e tal, produzindo versões para PlayStation 5, cara, estão é um absurdo. Né? O. o, o... O nível que eles gastam, o, o nível, olha. O custo, né? a, a, a quantidade de dinheiro que eles gastam para fazer o jogo, você vê que é absurdo. Contratando atores, dubladores. Né? A Nintendo nem dubla seus jogos para gente. Contratando aí, usando as melhores tecnologias de captura de movimento. E a Nintendo simplesmente fica se baseando em ah, meu jogo tem qualidade. Beleza, isso é o mínimo que a empresa tem que entregar: qualidade nos seus jogos. É o mínimo. Agora, você acha que um, mesmo Zelda, um Mario, as maiores franquias, Donkey Kong, Kong, Pokémon, entre outras franquias, você acha que esses jogos têm um custo de produção tão caro quanto um Red Dead, GTA, Resident Evil? Cara, não dá, velho. Olha só, não vem argumentado tipo, ah, não adianta ter um custo alto e, e ser um jogo ruim. Tipo Cyberpunk, por exemplo, que teve um custo altíssimo de produção e foi isso é uma bosta. Mas aí, cara, é culpa da desenvolvedora. Né? então assim é só você não comprar o jogo como eu fiz, fosse Pokémon, achar qualidade uma merda e não vou dar os 350 reais. Não adianta vocês falarem ah, nosso, nosso jogo custou caro, mas vocês entregaram uma porcaria, né? Então assim, também não adianta o jogo ser de qualidade altíssima e a, e a empresa querer cobrar 70 dólares, cara. O cara, não entra na minha cabeça, velho. A única coisa que entra na minha cabeça é que a Nintendo quer se aproveitar da nostalgia das pessoas do nome que tem. Imagina, imagina uma Plague Tale, por exemplo, nas mãos da Nintendo. Quanto a Nintendo teria cobrado no primeiro Plague Tale? Imagina vários jogos indies aí que são incríveis, são fantásticos, conseguem aí tranquilamente ser melhores até que vários jogos AAA, com orçamento pequeno, né? Os indies. Imagina esses jogos nas mãos da Nintendo. Quanto você pagaria, por exemplo, no Hollow Knight? Se fosse uma IP da Nintendo, uma Plague Tale, você ia pagar aí no mínimo, no mínimo, convertendo já pra nossa moeda 250 reais. No mínimo, se fosse uma IP dela, se fosse uma propriedade dela. Cara, olha, sinceramente, você pode gostar da Nintendo. Eu no passado já gostei muito da Nintendo, mas não dá para defender isso aí, não, velho. Olha, tô nervoso, tô suando pra caraca. Vai ter gente que não vai gostar, vai xingar Pessoas que não vai gostar Vai ficar me xingando Meu amigo, a realidade é essa Eu já gostei muito da Nintendo Hoje eu assim, continuo, olho para os jogos dela Tenho muita vontade De jogar Mario Odyssey, Mario Kart Não sou fãzaço do Zelda Mas jogaria o Zelda, Donkey Kong eu nunca gostei Realmente né? Pokémon, eu jogaria Eu já assisti muito Pokémon Já joguei muito aqueles Pokémon de, de Game Boy Advance Enfim então, assim, eu gosto dos jogos da Nintendo, mas que a Nintendo, é, ela, ela se acha tão superior às outras, com um console que consegue ser mais fraco que o Playstation 4, e que na minha cabeça não vai fazer sentido nunca esses jogos dela, por mais que tenham qualidade incrível, e sim, visualmente, mesmo a direção artística se, sendo uma direção artística mais voltada para um público infantil, que não era para ser, porque né, o público da Nintendo a maioria de pessoas da minha idade, né? Mesmo sendo gráficos mais infantilizados Dá para ver que tem uma qualidade acima da média Pô, Mas só isso justifica Eu estava conversando com um amigo meu Há muito tempo atrás E vou trazer de novo agora aqui nesse vídeo Eu acho que as empresas As desenvolvedoras no caso Elas deveriam ser obrigadas A revelar quanto que ela gastou nos seus jogos. E tem um teto, tipo, ó, quem gastou de tanto a tanto, pode cobrar os 70 dólares máximo, quem gastou isso cobra 60 e assim vai descendo, cara. Porque senão vira bagunça, cara. Aí a empresa lança qualquer coisa, 70 dólares. Empresas menos conhecidas não vão fazer isso, óbvio, mas e as empresas como a própria a Nintendo, as Square Enix, ficarem se aproveitando da nostalgia. Pô, cara, não dá, velho, olha não. Não entra na minha cabeça, fora que teve um, teve há um já faz algum tempo. Você que já tem tem Nintendo Switch que não seja desbloqueado, você pode comentar. E a Nintendo raramente diminui seus preços. Eu não pesquiso por mídia física, mas ele que olha na loja lá no Nintendo Switch, jogos raramente entram em promoção. Cara, aqui no PlayStation, chega a ter às vezes quatro promoções ativas: a semanal e as outras lá, jogos indies, jogos populares. Então, tipo... Cara, não... É, sei lá, a Nintendo... <laughs> Meu Deus do céu. A Nintendo, cara, não tô aqui discutindo a qualidade dos jogos da Nintendo. Quero que você entenda isso. Não estou discutindo. Qualidade tem. Se não tivesse, eu não teria vontade de ter um Nintendo Switch, que vai ser a minha última opção dos consoles. Né? Depois vem o Xbox... Primeiro o Playstation, depois vem o Xbox, e depois vem, por último, a Nintendo. Só que, a, assim, a Nintendo, ela... ela... Cara, precisa ter uma noção das coisas. Até um aparelho que consegue ser. Ah, nós somos um aparelho de nona geração, mas é mais fraco que um aparelho de oitava geração. né? É mais fraco que um PS4. É mais fraco que um, é mais fraco que um Xbox One Fat. Né? Todas as suas versões, quando são multiplataforma, rodam pior do que um PlayStation 4, um Xbox One. Você vê que é um aparelho claramente fraco. Ele entrega o necessário. Né? Ele entrega o necessário. Para jogos da Nintendo. Um, um, um aparelho fraco como esse roda bem e fica bonito de boa. Quando você bota um jogo mais realista no, no aparelho, não fica bonito. E até mesmo, até mesmo jogos que já são muito antigos e são lançados no Nintendo Switch, chega full price, não faz o menor sentido. Aí no caso eu já acho até que é culpa da desenvolvedora. Né? Por exemplo, a Project Red lançar The Witch lá e botar mais cara do que tá a versão do PlayStation 5. Não faz o menor sentido. Então, cara, fica minhas críticas aí. É uma vergonha, cara, uma vergonha. Eu gosto da Nintendo, cara. Tive Nintendinho, tive Super Nintendo, tive Nintendo 64. Eu fui até o Wii. Cara, onde eu aguentei. O Wii Depois, cara, não deu. Quando ela começou a, a querer fazer console fraco, né? E o Nintendo Wii U também foi essa prova. Eu falei, não, não dá. Não dá, chega. Entendeu? Então. Então acho que é isso aí, pessoal. Essa é a minha opinião. Espero que vocês tenham entendido. Comenta embaixo. Você acha um absurdo? Você acha que está tudo normal? Né? E aquela questão das empresas revelarem quanto gasta? Você acha que isso é um absurdo? Cara, seria, seria, um, seria incrível as empresas revelarem. que a gente ia saber exatamente: ó, empresa gastou X e lançou essa porcaria. A outra empresa lançou um bem menos e lançou algo de super qualidade. É uma transparência muito boa para nós consumidores, né? mas para as empresas seria ruim, então isso nunca vai acontecer. Comenta embaixo no vídeo, deixa o like, compartilha, se puder virar membro do canal. Eu vou ficando por aqui, forte abraço, fica com Deus, é nóis!